A Rádio Rio de Janeiro leva até você Mediunidade e Obsessão, um programa que se propõe tirar suas dúvidas sobre esses dois temas da atualidade, com base na doutrina espírita. Mediunidade e Obsessão. Apresentação: Moisés Santos. Caríssimos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, eu sou Moisés Santos e esse é o programa Mediunidade e Obsessão. Buscando os valores de libertação do espírito, através da educação, através das diretrizes do Evangelho de Jesus, quando vem nos oferecer recursos de alimentação para o espírito, assim como nós temos a alimentação para o corpo físico, também o espírito alimenta-se. Todos nós somos portadores de uma atividade natural incessante através de uma vida mental que se exterioriza pelo conjunto dos nossos interesses, pelo nível evolutivo que cada um de nós apresenta enquanto nos encontramos nesse processo de encarnados, jungidos a um corpo físico transitório, ou desencarnados, caminhando para a imortalidade sem fim. Então vamos esclarecer esse conceito, meu caro ouvinte, entre a relação que existe da vida mental com a alimentação. Esclarecendo o conceito. Do livro Evolução em Dois Mundos, pelo Espírito de André Luiz, Vida Mental e Alimentação. Na desencarnação do espírito, apenas aí, quando os acontecimentos da morte se realizam, é que a criatura humana desencarnada, plenamente renovada em si mesma, abandona o veículo carnal a que se jungia. Contudo, muitas vezes, intimamente aprisionada ao casulo dos seus pensamentos dominantes, quando não trabalhou para renovar-se nos recessos do espírito, passa a revelar-se em novo peso específico. Segundo a densidade da vida mental em que se gradua, dispondo de novos elementos com que atender à própria alimentação, equivalentes às trompas fluídico-magnéticas de sucção. Embora sem perder de modo algum o aparelho bucal que nos é característico, salientando-se, aliás, que semelhantes trompas ou antenas de matéria sutil estão patentes nas criaturas encarnadas, a se lhes expressarem na aura comum, como radículas alongadas de essência dinâmica, exteriorizando-lhes as radiações específicas. Trompas ou antenas, essas pelas quais assimilamos ou repelimos as emanações das coisas e dos seres que nos cercam, tanto quanto as irradiações de nós mesmos, uns para com os outros. Então é assim, meu caro ouvinte, que nós vamos nos deparar com a exteriorização de nós mesmos diante dos nossos interesses, diante do nosso nível evolutivo, diante da conexão que estabelecemos com os nossos hábitos alimentares. Nós nos alimentamos mentalmente uns dos outros. Através dessas conexões espirituais, das irradiações desses recursos mencionado por André Luiz, como exteriorizações da própria aura,
tanto nós encarnados quanto os desencarnados, estabelecemos conexões de uns para com os outros. Daí vivenciarmos essa necessidade como elemento muito importante para as considerações acerca dos nossos valores espirituais diante da própria vida. É o que André Luiz também continua esclarecendo no mesmo livro, quando estabelece no capítulo Existência da Alma o tópico Alimentação dos Desencarnados. E foi feita essa pergunta para André Luiz: como se verifica a alimentação dos espíritos desencarnados? E ele esclarece: encarecendo a importância da respiração no sustento do corpo espiritual, basta lembrar a hematose no corpo físico, pela qual o intercâmbio gasoso se efetua com segurança, através dos alvéolos, nos quais os gases se transferem do meio exterior para o meio interno e vice-versa, atendendo à assimilação e desassimilação de variadas atividades químicas no campo orgânico. O oxigênio, que alcança os tecidos, entra em combinação com os determinados elementos, dando em resultado o anidrido carbônico e a água, como produção de energia destinada à manutenção das províncias somáticas. Estudando a respiração celular, encontraremos, junto aos próprios arraiais da ciência humana, problemas somente equacionáveis com a ingerência automática do corpo espiritual nas funções do veículo físico, porque os fenômenos que lhes são consequentes se graduam em tantas fases diversas que a fisiologia, sem noções do espírito, abordá-los-á sempre com a perplexidade quem atinge o insolúvel. Sabemos que para a subsistência do corpo físico é imprescindível a constante permuta de substâncias com incessante transformação de energia. Daí, meu caro ouvinte, Jesus ter nos ensinado que nem só de pão vive o homem, mas de toda a essência, do amor, das substâncias, do pão da vida, da palavra de Deus. Substância e energia se conjugam para fornecer ao carro fisiológico os recursos necessários ao crescimento ou à reparação do contínuo desgaste, produzindo a força indispensável à existência e os recursos reguladores do metabolismo. Então é assim, não é possível viver sem a presença de Deus em nossas vidas. Não é possível estabelecer saúde integral sem alimentar a alma. O alimento comum ao corpo carnal experimenta de início a digestão, pela qual os elementos coloidais, indifusíveis, se transubstanciam em elementos cristaloides, difusíveis, convertendo-se ainda as matérias complexas em matérias mais simples, acessíveis à absorção. Aqui se sucede a circulação dos valores nutrientes, suscetíveis de aproveitamento pelos tecidos, seja em regime de aplicação imediata, seja no de reserva, destinando-se a resíduos, à expulsão natural. A ciência terrena não desconhece que o metabolismo guarda a tendência de manter-se em estabilidade constante. E assim, a despesa de oxigênio, o teor de glicemia em jejum, revelam quase nenhuma diferença de dia para o dia. É o que o corpo espiritual, comandando o corpo físico, sana espontaneamente, quando harmonizado em suas próprias funções, todos os desequilíbrios acidentais dos processos metabólicos, presidindo as reações do campo nutritivo comum. Não ignoramos desse modo que, desde a experiência carnal, o homem se alimenta muito mais pela respiração, colhendo o alimento de volume simplesmente como recurso complementar de fornecimento plástico e energético para o setor das calorias necessárias à massa corpórea,
e a distribuição dos potenciais de força nos variados departamentos orgânicos. Abandonado o envoltório físico na desencarnação, se o psicossoma está profundamente arraigado às sensações terrestres, sobrevém ao espírito a necessidade inquietante de prosseguir atrelado ao mundo biológico, que lhe é familiar, e quando não a supera ao preço do próprio esforço, no auto-reajustamento, provoca os fenômenos da simbiose psíquica, que o levam a conviver temporariamente no halo vital daqueles encarnados com os quais se afine, quando não promove a obsessão espetacular. Na maioria das vezes, os desencarnados em crise dessa ordem são conduzidos pelos agentes da bondade divina aos centros de reeducação no plano espiritual, onde encontram alimentação semelhante à da Terra, porém fluídica, recebendo em porções adequadas até que se adaptem aos sistemas de sustentação da esfera superior, em cujos círculos a tomada de substância é tanto menor e tanto mais leve quanto maior se evidencia o enobrecimento da alma, porquanto pela difusão cutânea, o corpo espiritual, através de sua extrema porosidade, nutre-se de produtos sutilizados ou sínteses quimio-eletromagnéticas, auridas no reservatório da natureza e no intercâmbio de raios vitalizantes e reconstituintes do amor com que os seres se sustentam entre si. Essa alimentação psíquica, por intermédio das projeções magnéticas, trocadas entre aqueles que se amam, é muito mais importante que o nutricionista do mundo possa imaginar, de vez que por ela se origina o ideal da euforia orgânica e mental da personalidade. Então é assim, meu caro ouvinte. Nós somos a busca natural da energia necessária de troca constante, seja ela psíquica ou física. Quanto mais nos alimentarmos do amor divino, quanto mais estabelecermos recursos de superação por essas substâncias, mais estaremos livres das necessidades grosseiras da matéria. Então, por isso que Jesus nos ensinou, não é o que entra pela boca do homem que o macula, mas o que sai dela. Porque é muito mais importante o recurso mental de estabilidade psicofísica do reino dos céus estabelecido como meta do que as necessidades grosseiras da matéria. Mas não saia daí, meu caro ouvinte, porque no próximo bloco vamos continuar com esses esclarecimentos acerca da vida mental e da alimentação. Participe do programa Mediunidade e Obsessão enviando sua sugestão ou pergunta para o e-mail meo@radioriodejaneiro.am.br ou pelo WhatsApp 984867633, aos cuidados de Moisés Santos. A Rádio Rio de Janeiro está apresentando Mediunidade e Obsessão. Apresentação Moisés Santos. Caríssimos ouvintes, voltamos agora para o segundo bloco, abordando hoje as complexidades das relações da vida mental com a alimentação e os recursos nutrientes necessários para a manutenção do corpo físico, do qual temos que ter o zelo. E temos hoje a participação da internauta que vem nos agraciar com uma pergunta muito oportuna. Boa tarde, Moisés. Tudo bem? Marina, da cidade de Conselheiro Lafaiete, de Minas Gerais. Vemos que Minas Gerais está nos agraciando com uma presença maravilhosa de ouvintes participando do nosso programa. Muito obrigado, Marina. Ela faz a pergunta: gostaria de saber a visão do Espiritismo sobre o veganismo como conduta ética, uma vez que procura não consumir, dentro do possível, nada que venha de sacrifício ou exploração animal. Muito obrigado pela sua pergunta, querida.
Eu achei muito interessante a sua colocação entre vírgulas, dentro do possível. Ou seja, a sua sensibilidade já está nos mostrando o quanto cada um de nós deve se esforçar para estabelecer recursos cada vez mais sutis de comutação com as substâncias dos quais nós nos nutrimos. Então, realmente, esse programa de hoje está sendo dedicado a essa relação entre a vida mental e a alimentação. E você sabe, Marina, que foi feita essa pergunta para Emmanuel no livro Consolador, psicografia de Francisco Cândido Xavier. É a pergunta número 129. É um erro alimentar-se o homem com a carne dos irracionais? E Emmanuel responde: a ingestão das vísceras dos animais é um erro de enormes consequências, do qual derivam numerosos vícios da nutrição humana. É de lastimar semelhante situação, mesmo porque, se o estado de materialidade da criatura exige a cooperação de determinadas vitaminas, esses valores nutritivos podem ser encontrados nos produtos de origem vegetal, sem a necessidade absoluta dos matadouros e frigoríficos. Temos de considerar, porém, a máquina econômica do interesse e da harmonia coletiva, na qual tantos operários fabricam seu pão cotidiano. Suas peças não podem ser destruídas de um dia para o outro, sem perigos graves. Consolemo-nos com a visão do porvir, sendo justo trabalharmos dedicadamente pelo advento dos tempos novos em que os homens terrestres poderão dispensar da alimentação os despojos sangrentos de seus irmãos inferiores. Então veja que a doutrina espírita, ela vem nos convidar a esta superação. Mas ainda é uma necessidade humana? Sim, para muitos, que ainda mantém essa relação e essa necessidade de fazer com que a carne seja alimentada pela carne. Mas, na medida em que a consciência humana, a consciência religiosa, o despertar para o espírito, os valores dos vínculos com as substâncias das quais nós estabelecemos intercurso, nós podemos fazer essa escolha consciente, mas não simplesmente por um modismo ou por determinação de uma suposta condição de superioridade moral, porque a escolha da alimentação, se não for de consciência, com um balanceamento nutricional adequado, acompanhado por um terapeuta, por um médico, por alguém que possa nos auxiliar na substituição, pode haver graves prejuízos para a organização física, da qual nós temos que prestar contas. Então, essa escolha de substituição dos alimentos, ela vai nos beneficiar sim, porque ao desencarnarmos, nós não teremos mais esses alimentos grosseiros. E se a vida mental estiver estabelecida com esses recursos, nós teremos sim muitas dificuldades no mundo espiritual. É o que André Luiz relata também no livro Nosso Lar, quando houve inclusive revolução para que se estabelecesse em nosso lar alimentos grosseiros, e foi necessário grande conscientização, esclarecimentos, apaziguamento e tratamento de muitos que ainda se mantinham nesses vínculos. O Livro dos Espíritos, no capítulo 5, Lei de Conservação, nós temos algumas perguntas que Allan Kardec faz a esse respeito. Quando ele diz: nos mundos em que a organização fisiológica é mais apurada, tem os seres vivos necessidade de alimentar-se? É a questão 710. Tem, mas seus alimentos estão em relação com a sua natureza. Tais alimentos não seriam bastante substanciosos para os vossos estômagos grosseiros, assim como os deles não poderiam ingerir os vossos alimentos. E aí vem a pergunta em que se estabelece a relação do que estamos estudando hoje. Seria meritório abster-se o homem da alimentação animal ou de outra qualquer por expiação? Sim, responde os espíritos, se praticar essa privação em benefício dos outros. Aos olhos de Deus, porém, só há mortificação
se houver privação séria e útil. Por isso é que qualificamos de hipócritas os que apenas aparentemente se privam de alguma coisa. Então, meu caro ouvinte, não adianta nós nos privarmos sem que isso seja de algo consciente, por amor realmente, por desprendimento, por desapego, por consciência. A alimentação animal é, com relação ao homem, contrária à lei da natureza? Pergunta 723. E os espíritos respondem: dada a vossa constituição física, a carne alimenta a carne. Do contrário, o homem perece. A lei de conservação lhe prescreve, como um dever, que mantenha suas forças e sua saúde, para cumprir a lei do trabalho. O homem deve, pois, alimentar-se de acordo com as exigências de seu organismo. Chegou o momento, meu caro ouvinte, de falarmos diretamente para o seu coração. Mensagem ao coração. Do livro Pão Nosso, psicografia de Francisco Cândido Xavier, pelo Espírito de Emmanuel. Nutrição espiritual. Bom é que o coração se fortifique com graça e não com manjares, que de nada aproveitaram aos que a ele se entregaram. Carta de Paulo aos Hebreus, capítulo 13, versículo 9. E Emmanuel escreve: há vícios de nutrição da alma, tanto quanto existem na alimentação do corpo. Muitas pessoas trocam a água pura pelas bebidas excitantes, qual ocorre a muita gente que prefere lidar com a ilusão perniciosa em se tratando dos problemas espirituais. O alimento do coração, para ser efetivo na vida eterna, há de basear-se nas realidades simples do caminho evolutivo. É imprescindível estejamos fortificados com os valores iluminativos, sem atender aos deslumbramentos da fantasia que procede do exterior. E justamente na estrada religiosa é que semelhante esforço exige mais amplo aprimoramento. O crente, de maneira geral, está sempre sequioso de situações que lhe atendam aos caprichos nocivos, quanto o gastrônomo anseia pelos pratos exóticos. Entretanto, da mesma sorte que os prazeres da mesa em nada aproveitam nas atividades essenciais, as sensações empolgantes da zona fenomênica se tornam inúteis ao espírito, quando este não possui recursos interiores suficientes para compreender as finalidades. Inúmeros aprendizes guardam a experiência religiosa que lhes diz respeito, porque estão puramente intelectual. Imperioso, porém, é reconhecer que o alimento da alma, para fixar-se em definitivo, reclama o coração sinceramente interessado nas verdades divinas. Quando um homem se coloca nessa posição íntima, fortifica-se realmente para a sublimação, porque reconhece tanto material de trabalho digno em torno dos próprios passos, que qualquer sensação transitória para ele passa a localizar-se nos últimos degraus do caminho. Emmanuel, para o seu coração, meu caro ouvinte. Veja que toda conquista para o desprendimento dos valores transitórios terrenos que nos escravizam será sempre motivo de libertação e felicidade legítima para a saúde integral do espírito. Façamos os nossos esforços, porém conscientes em cada passo que assim determinarmos para as nossas escolhas. Não porque nos disseram, não porque é modismo, não porque estão nos impondo, mas porque despertamos em nosso coração, na nossa intimidade, esse recurso natural de progressão que vai nos beneficiar para os valores éticos e morais do espírito.
Muita paz para o seu coração, meu caro ouvinte. Que o alimento do amor de Deus inunde o seu espírito, te fortaleça para sempre. E que a libertação seja o propósito dos motivos de conquista de felicidade em nossas vidas. Um grande abraço e até o próximo programa. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Mediunidade e Obsessão.